Neto aqui, eu estou no estande de tiro monólitos aqui, parceiro do Objetivo Concurso, eu estou com o Mário de novo, e a gente agora tá na arena estamos nas trincheiras, como o Mário sempre fala Mário, a gente está a 5 metros do nosso alvo explica para eles aí qual é o posicionamento para o iniciante o cara que vai começar agora a atirar pela primeira vez, vamos imaginar que eu estou aqui como neófito total, você vai me instruir para eu começar a atirar Positivo, Lucas. Aqui é o seguinte, depois de passar todas as instruções teóricas lá fora, é, noções de balística, empunhadura, esmagamento da tecla do gatilho, a gente vem para a parte prática do tiro. Aqui a gente vai se posicionar a 5 metros, usando como ponto de impacto aquela bolinha lá acima do 5 no alvo humanoide, a gente vai efetuar 8 disparos. Cadenciado, vai de eu vou usar a TS9, TS-9, uma pistola calibre 9mm, que é de meu uso particular. A gente vai efetuar os disparos. Buscando como ponto de impacto aquela bolinha preta lá do alvo. Cinco. O cinco. Beleza? Tá. Você pode falar para nós aí sobre a, a, a manuseio mesmo, como segura? A, importância, altura, a, a, que importância, a importância de uns fundamentos bem aplicados. Nós precisamos, ao atacar a arma em um coldre, por isso nós precisamos de um coldre de qualidade, atacar o biverteio, que é essa parte da arma. Biverteio, limitador de altura ou rabo de castor. Ao sacar a arma, eu tenho que ter uma empunhadura dupla. Eu costumo fazer uma empunhadura dupla, alta e agressiva. Eu coloco meu dedo como indexador, ao alvo também. Esse dedo esquerdo é O dedo da mão indexador. fraca, coloco preenchendo toda a parte que a mão direita ainda não preencheu. Sendo assim, eu tenho todo o meu corpo voltado para o alvo e o meu corpo, meus braços, junto com o corpo, levam todos os impactos ao alvo olha, chega aqui mais próximo só uma pequena demonstração ó. eu estou aqui diante do alvo, certo? estou aqui diante do alvo eu vou enquadrar o alvo ó. enquadrei, alça em massa agora Lucas, ó, vou baixar minha cabeça não estou olhando para o alvo ó. os disparos foram lá no alvo vamos agora fazer o tiro com a gente chama o tiro estático um tiro aonde a gente vai buscar uma determinada área como ponto de impacto Devagar e... Só faz a demonstração de novo, Mário, por favor. Base indexadora, tudo do zero. O carregador já está nela, você sugere o quê? A arma já está municiada, alimentada, e que... até os três disparos. Ela continua aqui com mais cinco no carregador. Eu ataco a altura do diverteio, né? Para que eu tenha uma empunhadura alta. E ao sacar, ó, a minha mão, a minha mão reativa, vem ao peito para recepcionar a arma com a empunhadura dupla, indexando todo o meu corpo braços, dedos, arma, ombro, rosto, quadril, ponta de pé, ao alvo, vou lá, faço o alce em massa, com calma, vou lá, faço o alce em massa, com calma, vou lá. Essa é questão da, da ponta do dedo, Na, a gente já fez instrução aqui, você falou sobre a necessidade de ir mastigando, como é que você fala? Esmagando. É, esmagando. Sempre Luna fala minha Luna por Katia Clis passando para a gente conversar hoje bater aquele papo bem tranquilo a respeito da melhor disciplina do seu concurso que é a legislação extravagante hoje a gente vai conversar da extravagante para a polícia penal do Ceará o seu concurso que eu sei que você tá aguardando já aí há um tempo tenha paciência vai dar tudo certo o edital vai sair quando sair, você já vai estar preparado, tá certo? Então comece a estudar agora no pré-edital. Depois que o edital sair, você vai só correr pro abraço. Beleza? Show tranquilos? Então hoje a gente vai conversar, vai fazer uma correção das questões que tiveram, né, na última prova de agente penitenciário, que a época ainda era agente penitenciário. Que foi uma prova aplicada pela OCP no ano de 2017, para a gente poder entender um pouquinho o viés de cobrança da Polícia Penal como um todo, né? O que é que cai em prova de Polícia Penal, né? Não vamos trabalhar aqui com a banca, porque nós acreditamos, claro, que não será a mesma banca, né? Inclusive, tem aí a possibilidade muito forte de ser aí IDECAN, mas a gente vai trabalhar aqui com o viés do concurso da Polícia Penal, para a gente ver o que é que cai nos concursos de Polícia Penal. Beleza? Tranquilos? E aí, né? É um adendo antes da gente começar, algumas questões elas estão desatualizadas, né, pelo tempo, nós já estamos aqui no ano de 2023, então eu fiz algumas adaptações e troquei algumas questões em razão da total desatualização de algumas leis, tá certo? De acordo lá com a questão à época, beleza? E fiz também um acréscimo de questões de abuso de autoridade, que eu acredito que venha na próxima prova. Tranquilos? A gente vai conversando, né, à medida que for passando, pois pronto, vamos começar. Você vai deixar o seu like nesse vídeo, em nome de Jesus, isso aqui é uma aula gratuita, você deixa o seu like. E se você ainda não é inscrito aqui no canal do Objetivo Concurso, clica aqui embaixo, inscreve, curte, comenta, compartilha, deixa o feedback, tá aqui bem aqui o arroba da professora do Instagram. Ó, oh, meu Deus do céu, pronto. Começou já dando errado, né, professora? Como sempre, a senhora, pois é, ó. Tá aqui o arroba da professora, arroba profa Alves. Se tiver algum problema com essa aula, se você não gostar de alguma coisa, se você tiver alguma crítica, algum elogio, algum problema, não entendeu, você vai encontrar em contato nesse arroba aqui. Lá no Direct que a gente vai resolver esse BO depois dessa aula. Beleza? Show, tranquilos? É isso, vamos começar então. Ó, como eu disse, nós vamos tratar de legislação extravagante para a Polícia Penal do Ceará. Já me apresentei, já deixei aqui o arroba para você entrar em contato. Não é de. Imediato que eu vou responder, mas não desista de mim, que uma hora eu respondo e vai dar tudo certo. Então vamos lá. Ó, primeira questão vai tratar tá sobre a lei do Estatuto do Desarmamento, a lei 10826 de 2003, tá? As duas questões que tinham na prova anterior estavam completamente desatualizadas. E aí para mim não trazer aqui para você uma completa reforma do que ocorreu, né? Eu trouxe essas questões aqui que dá pra gente trabalhar, mas no mesmo viés, é mais ou menos a mesma coisa que foi cobrada na sua prova, tá bom? Só mudei a questão porque não dava realmente pra gente trabalhar com as questões anteriores. Tranquilos? Então vamos lá, vamos começar. A lei 10826 de 2003 dispõe que o Sistema Nacional de Armas e a gente vai chamar de Sinarme, não despreze essas nomenclaturazinhas, não, tá? Os nomes dos institutos, os nomes dos órgãos. Na última prova da Guarda Municipal de Fortaleza foi cobrado o nomezinho do órgão que cuidava lá na Lei de Drogas, tá certo? E aí muita gente errou porque despreze, então não despreze, tá certo? Aqui na Lei do Estatuto do Desarmamento é Sinarme, né? tá? Pronto. Instituído por quem? Instituído no âmbito do Ministério da Justiça, no âmbito da Polícia Federal. Tem circunscrição em todo o território nacional. Sobre o SINARME, assinale a alternativa correta. Importante também você já associar né, aqui a informação: ó, que o SINARME é instituído no Ministério da Justiça, tá certo? E que ele tem circunscrição em todo o território nacional. Pode ser uma questão da sua prova, já vamos logo aqui adiantando as informações necessárias, tá certo? Professora, mas eu nem sei o que é o SINARME. O que é o SINARME, o que é que ele faz? Pois é. Antes da gente responder a questão, a gente vai verificar o artigo de competências do Senado, que é o artigo 2 da Lei do Estatuto do Desarmamento. Para a gente verificar quais são as competências desse órgão, o que é que ele faz, e depois a gente volta para responder essa questão com muita tranquilidade. Ok? Tranquilos? Vamos lá então. Ó. Ao me compete. Onde é que eu vou achar isso aqui? Professora, lá no artigo 2 da lei, tá bem aqui. Eu já trouxe também uma disposição do artigo 4 para já ir adiantando aqui o nosso papo, né? Tá um pouquinho pequeno porque são muitas informações, mas eu vou lendo aqui, e você vai vendo aí, vai dando certo, tá bom? Vamos lá. Ao me compete o okay. quê? Identificar as características e a propriedade das armas de fogo mediante cadastro, tá? Então o Sinarm quem vai fazer é isso. O Sinarme também vai fazer, vai ter outra competência, que é cadastrar as armas de fogo produzidas, importadas e vendidas no país. O Sinarm também tem a competência de cadastrar as autorizações de porte de arma de fogo e as renovações expedidas pela PF. Também a competência do Sinarm cadastrar as transferências de propriedade, extravio, furto, roubo e outras ocorrências suscetíveis de alterar os dados cadastrais, inclusive as decorrentes de fechamento de empresas de segurança privada e de transporte de valores. Outra competência do SINARME é a identificação, as modificações que alterem as características ou funcionamento da arma de fogo. Ele também vai ser competente para integrar no cadastro os acervos policiais já existentes. Também a é competência do SINARME cadastrar as apreensões de arma de fogo, inclusive, não é salvo, tá? Preciso que você tenha atenção nesse inciso aqui, ó. Inclusive as vinculadas a procedimentos policiais e judiciais, Cadastrar os armeiros em atividade no país, bem como conceder licença para exercer a atividade. Cadastrar, mediante registro, os produtores, atacadistas, varedistas, exportadores e importadores, autorizados de arma de fogo, acessórios e munições. Ele também vai ter competência para cadastrar a identificação do cano da arma, as características das impressões de raiamento e de microestreamento de projétil disparado conforme marcação e testes obrigatoriamente realizados pelos fabricantes. Ele também vai ser competente para informar a Secretaria de Segurança Pública dos Estados e do DF os registros e autorizações de porte de arma de fogo nos respectivos territórios, bem como manter o cadastro atualizado para consulta. E no parágrafo único vai trazer que as disposições desse artigo não alcançam a atenção aqui também... Não alcançam as armas de fogo das forças armadas e auxiliares, bem como as demais que constem dos seus registros próprios. Ok? Esses aqui são as competências do SINARM, tá certo? Se agora vai responder a questão bem tranquilo. Vamos só tratar logo aqui desse artigo 4, parágrafo 1. O SINARM expedirá autorização para a compra de arma de fogo. Então, existe algum momento em que ele vai expedir a autorização da arma de fogo? Sim. Quando? Lá nas hipóteses do artigo 4, quando você preenche os requisitos para você adquirir uma arma de fogo. Você, pessoa normal, adquirir essa arma de fogo, certo? Aí o SINARM expedirá a autorização de compra de arma de fogo após atendidos os requisitos anteriormente estabelecidos, que nós vamos já já tratar, que é os requisitos para você possuir essa arma, em nome do requerente para a arma indicada, sendo intransferível esta autorização, ok? Nós vamos já já trabalhar do artigo 4, tá? aí você vai conseguir compreender isso aqui melhor, tá certo? Vamos voltar para nossa questão. Vamos responder agora nossa questão bem de boa. Ó... Não é competência do SINARM, ele quer é a correta, tá, gente? Ele quer é a correta. Não é competência do SINARM e sim da Polícia Militar efetuar cadastro mediante registro de os produtores, atacadistas, varejistas, exportadores, importadores, autorizados de arma de fogo, acessório à munição. Aqui tá errado, né, meus amores? Não é competência da Polícia Militar e nós vimos isso bem aqui, ó. Bem aqui, inciso 9, tá bom? É uma competência do SINARM. B. É de competência do SINARM informar à Secretaria de Segurança Pública dos Estados e do DF os registros e autorizações de porte de arma de fogo nos respectivos territórios, bem como manter o cadastro atualizado para consulta. Gabarito letra B de balde, né, queridos? Ó, bem aqui nós vimos isso, não foi? Bem aqui, inciso 11, tá? Vamos lá. O SINARM nunca expede autorização para compra de arma de fogo. Se ele não expede, o que é isso aqui que a gente acabou de ler? No, no parágrafo 1 do artigo 4. Eles pedem sim autorização para arma de fogo, tá certo? E por último, o cadastro de arma de fogo produzidas, importadas e vendidas no país não é de competência do SINAM. É sim, nós vimos bem aqui, ó. O cadastro das armas de fogo produzidas, importadas e vendidas no país. Inciso segundo. Ok? Bem tranquilo. Eu sei que essa parte aqui é mais chata, né? Essa parte administrativa que vai caber aqui. Né, para maior parte do estatuto do desarmamento. É chato. Eu sei que você gosta de dar os crimes, tá? Mas a prova não cobra só os crimes. Então a gente vai trabalhar o estatuto do desarmamento como um todo, tá certo? Não vacile nisso não, vamos avançar. Questão de número 2. De acordo com a lei 10826 de 2003, para adquirir arma de fogo de uso permitido, quando você quer adquirir essa arma, o interessado deverá, além de declarar a efetiva necessidade, atender entre outros o seguinte requisito: tem requisitos para adquirir a arma, não é só chegar lá, comprar e andar com a arma na cintura, não, tá certo? Então, pra você adquirir, para você ter a posse da arma de fogo, você precisa é, preencher certos requisitos. Você vai encontrar isso aonde? Lá no artigo 4, que eu já adiantei com você nesse instante, que a gente ia já trabalhar o artigo 4, né? E os requisitos são esses aqui. Professora, por que a senhora não responde primeiro a pergunta e depois a senhora volta os requisitos? Não, porque você responde a pergunta sozinho. Eu quero ensinar primeiro como é que você vai responder a pergunta. Então, a gente vai tratar da lei e depois a gente volta pra responder a pergunta sem nenhum problema, beleza? Então, vamos lá. Requisitos para adquirir arma de fogo. De que, professora? De uso permitido, tá? Permitido. Qual é o primeiro requisito? Declarar efetiva necessidade. Você precisa da arma para quê? Para que ela vai ser usada, né? Pois é. Declarar efetiva necessidade. Você tem também que comprovar idoneidade, apresentando certidões negativas de antecedentes criminais, né? Se você é uma pessoa boa mesmo, se você está envolvida com algum negócio. Da Justiça Federal, Estadual, Militar e Eleitoral. Você não pode estar respondendo a inquérito policial ou a processo criminal. Você tem realmente que ser totalmente alheio a atividades ilícitas, tá bom? Você tem que apresentar documento de ocupação lista e residência certa, né? De onde é que você vai tirar dinheiro para poder comprar arma? Você tem uma ocupação lista. A sua residência, qual é? Quando acontecer algum problema, onde é que eu lhe acho? Tá certo? Tem que ter. Capacidade técnica e aptidão psicológica. Muito importante isso aqui, porque a banca vem diz assim: capacidade física. Não precisa. Precisa ter aptidão psicológica, tá certo? Capacidade técnica e aptidão psicológica para manusear a arma. E idade mínima de 25 anos. Beleza? Salvo as exceções que a lei vai trazer lá no artigo 6. Tranquilos? Então, pronto. Vamos lá. Esses são os requisitos. Vamos responder nossa questão. Ah, ele quer um requisito, né? A pessoa tem que atender o seguinte requisito. Qual é desses aqui que é o requisito? Comprovação de improbidade com a apresentação de certidões negativas de antecedentes criminais fornecidos pela Justiça Federal, estadual, militar e eleitoral. Comprovação de improbidade, pessoal. Comprovação de idoneidade. Tá certo? Você tem que ser uma pessoa idônea para poder adquirir arma de fogo, pelo amor de Deus, vamos se confundir, não. B. Está respondendo à enquete. Você tem que estar respondendo ao inquérito, pate, ah, você tem que não estar respondendo. Não né? está respondendo, não. Bem, isso aqui está errado. É não estar. C. Comprovação de capacidade técnica e de aptidão física, o que foi que eu disse? A aptidão é psicológica. Toda vida vem isso, tá bom? Não se engane com isso aqui, não. D. Comprovação de aptidão psicológica para o manuseio de arma de fogo. Certo ou não, queridos? Correto. Tá bom? Certíssimo. E é. Apresentação de documento comprobatório de ocupação ilícita e residência certa. É ser na hora da prova, também. Então, antes quando eu decorei. Ilícita, não, meu lindo. É, é ocupação lícita. Ai, ah, é porque eu sou traficante na boca. Ocupação lícita, essa daí, pelo amor de Deus, é com ocupação lícita, tá certo? Lícita, não é ilícita, não, viu? Tem que ter ocupação lícita, trabalhar direitinho, né? Pois pronto, vamos lá. Terceira questão. Terceira questão da nossa aula. Já mudamos, tá? Saímos do Estatuto de desarmamento, vamos para a lei de tortura. Também é uma questão que vem na sua prova. Vamos lá. Assinale a alternativa correta acerca do que trata a lei 9455 de 97 em relação aos crimes de tortura. Tortura é uma lei bem tranquila, né, queridos? Você sabe que é uma leizinha deste tamanho, ela é bem tranquila de se trabalhar. Vamos ver o que a questão está pedindo para a gente poder ir responder a questão. Ó. O tipo legal de tortura aplica-se somente, preste atenção no somente, às condutas que causem lesões físicas. Não enquadrando no tipo, as moléstias mentais. A tortura, ela vai abranger tanto a violência física como violência psicológica, tá certo? Então não tem nada a ver de ela atingir somente de as condutas causarem lesões físicas não, tá bom? Pode ser física e psicológica, pode ser só física ou pode ser só psicológica. O que é que não pode? Não ser nenhuma nem outra, né? Aí não pode. Então vamos lá, ver aqui o que a lei traz. Ó. Aqui a gente vai tratar sobre a tortura. O que é que necessita para caracterizar o crime de tortura? Precisa ter um constrangimento, né? Sempre que você vai torturar alguém, você precisa constranger, com emprego de violência ou grave ameaça, causando sofrimento físico ou mental, né? Psicológico. Sofrimento, ele pode ser físico e ele pode ser mental, OK? Não só um, nem só outro. Então, isso aqui são disposições comuns a todos os crimes de tortura, salvo essa daqui. Que lá na tortura própria. Cadê o tipo de tortura? Não, vamos lá, peraí. Deixa eu apagar aqui para não confundir você. Ó, salvo esse daqui, deixa eu mudar a cor da caneta. Emprego de violência ou grave ameaça. Vai estar tá em tudo? Vai, com exceção de quê, professor? Isso aqui, ó, da tortura própria. A gente vai ver que na tortura própria você vai ver lá na aula, né? Tem uma aula minha lá no, no site do objetivo, se você ainda não é aluno, não posso fazer nada, né, você tem que ser, que vai dizer para você que nessa tortura aqui não há o um emprego de violência ou grave ameaça, não requer o um emprego de violência ou grave ameaça. Se tiver, bem, se não tiver, ok também, vai estar tá caracterizado, tá certo? Mas, em regra, os crimes, eles têm que ter constrangimento, um emprego de violência ou grave ameaça, causando imposição de sofrimento físico ou mental, ok? Os efeitos da condenação, né? Quando alguém pratica o um crime de tortura, os efeitos da condenação, eles são automáticos. Praticou... Vai ter o efeito da condenação. Quais são esses efeitos? Ó, deixa eu só botar aqui que eles são automáticos. Automáticos, né? Quais são esses efeitos? A perda do cargo, torturou, perdeu, não precisa do juiz nem fundamentar, tá? E a interdição pelo dobro. Atenção nisso aqui, meu querido. Ó, é o dobro, não é o triplo, não é o quádruplo, tá? Não é o mesmo prazo, é o dobro do prazo da pena aplicada, tá certo? A pessoa ela vai perder o cargo e vai ter a interdição pelo dobro do prazo da pena aplicada, Ok. Quais são os tipos de tortura, professora? Qualquer tortura é a mesma tortura? Não. Existem tipos diferentes, tá certo? A tortura prova é quando você tortura com o fim de obter uma prova. Que difícil. Uma prova, uma confissão, tá certo? A tortura crime é quando você pratica a tortura para provocar ação ou omissão de natureza criminosa. Por isso que o nome é tortura crime. A tortura discriminatória é quando você age torturando alguém em razão de discriminação racial ou religiosa. Então você vai torturar para discriminar, tá certo? Por isso que é tortura discriminatória, né? Tortura castigo é aquela, né, aquela tortura própria, né, crime próprio, que a pessoa, ela tem que ter ali a guarda, poder autoridade sobre alguém, tem que submeter a pessoa a intenso sofrimento físico ou mental, com o fim de aplicar medidas de caráter preventivo, tá certo? Essa daqui, tortura castigo. Tortura própria é aquela que não necessita do emprego, da violência ou grave ameaça, né? Não é requisito fundamental. É aquela daquela pessoa que submete a pessoa presa ou sujeita à medida de segurança, ato não previsto em lei, tá certo? Tortura omissão é aquela pessoa que se omite, né? Tortura omissão é que ela tá se omitindo, ela vê a pessoa ali torturando e não faz nada. Quando que ela vai cometer? Quando ela tinha o dever de evitar ou de apurar, tá certo? A gente chama isso aqui também de tortura imprópria. Cuidado para não confundir, tortura própria e tortura imprópria. Tranquilos? Beleza? Pronto. Existe alguma situação que vai qualificar os, os crimes de tortura? Existe, sim. Quando resultar lesão grave, gravíssima morte. Professor, e se não for lesão grave, gravíssima morte, possivelmente vai ser uma majorante, que a gente vai já tratar. Mas o que é qualifica? Você torturar. E, né, por via dos fatos, ali, causar lesão grave, gravíssima ou morte, tá bom? Se resultaram desses três resultados. Tranquilos? O crime de tortura, a gente sabe que ele não é hediondo. Ele é, professor, ele é hediondo sim, é não. A gente foi que você aprendeu isso. Ó, oh, peraí, deixa eu mudar essa caneta, caneta feia. Ele é equiparado a hediondo, né, professor? Ele muda o quê? Não muda nada. Não muda nada. É só para cair na sua prova. Ele é equiparado a hediondo. Por quê? Porque ele vai ter as mesmas consequências jurídicas gravosas. Ele vai ser insuscetível de fiança, logo, ele é inafiançável, e ele é insuscetível também de graça, indústria e anistia. Professor, ele é imprescritível? Não, não falei isso. Eu falei que ele é inafiançável, insuscetível de graça, indústria e anistia. A mesma coisa que acontece com os crimes hediondos, por isso que ele é equiparado. Por que, que ele não é hediondo? Porque ele não tá no rol, certo? E por último, as majorantes, né? Vai majorar o crime de um sexto até um terço quando tiver a dica gás. É o quê? professor? nunca vi um aula da senhora. Primeira vez que eu tô vendo. Pois é, dica gás é o que majora os crimes de tortura. Quando, professor? Quer? É isso que a senhora tá falando, ó. Quando o crime for praticado contra criança. Aliás, vamos começar aqui, né? Pelo D. D de criança é ótimo. D de criança, não. Vamos lá. Contra deficiente idoso. e Quando eu digo idoso, eu quero que você preste atenção, porque lá na lei tá dizendo que é a pessoa maior de 60 anos, né? O idoso é a partir de 60. Aí, lá na lei de tortura, tá dizendo que a tortura ela vai ser majorada de um sexto a um terço, quando for contra maior de 60 anos, tá certo? Então é idoso, mas você leia maior de 60 anos, tá bom? Criança, contra adolescente, contra gestante, praticado por agente público, não é contra agente público, é por agente público e mediante sequestro, tá certo? Deficiente, idoso, maior de 60 anos. Criança, adolescente, gestante, por agente público e mediante sequestro, certo? Se não for isso aqui, professora, possivelmente vai ser um qualificadora. Se não for essas qualificadoras, possivelmente vai ser uma majorante. Tranquilos? Tortura é isso, tá bom? Em suma o que importa é isso aqui. Vamos lá. Vamos responder nossa questão. O crime, então a primeira tá errada, né? Ó, não é só lesões físicas, pode ser também lesões mentais, psicológicas, tá certo? Danos psicológicos à pessoa. O crime de tortura é imprescritível, já diz para você que não é. Ele é inafiançável, insuscetível de graça, induto e anistia, tá bom? Se o crime de tortura for cometido por agente público, pô, não é contra. A pena será aplicada pela metade, tu já pensou? O cara é agente público, tá representando o Estado, e ele vai cometer a tortura, ainda vai ter a pena aplicada na metade? Pelo amor de Deus, meu querido. Não nem você saber da lei, né? Então, ele não vai ser aplicada na metade, não. Vai ser a pena aplicada normal, mais o um aumento de um sexto a um terço. Tá certo? E D, que é o nosso gabarito. Submeter alguém sob sua guarda, poder ou autoridade. Com emprego de violência ou grave ameaça, a intenso sofrimento físico ou mental como forma de aplicar castigo pessoal, medidas de caráter preventivo, constitui crime de tortura. Corretíssimo, tem o que tirar aqui, tá bom? Tortura e tortura castigo, OK? Pronto, vamos avançar. Quarta questão. Constitui crime de tortura, aliás, crime hediondo, né? Constitui crime hediondo, meu Deus, do céu, o que tá acontecendo, né? Previsto na 8072, o que é que constitui crime de hediondo? Pessoal, vamos lá. Professora, tem algum bizu para memorizar o rol? Tem não, querido, o rol é muito grande, então não dá para memorizar com bizu não, tá bom? O que é que você vai fazer? Você vai sentar, classificar os crimes e aprender, lendo, tem que ler, tá bom? Vamos lá. O que é que constitui crime hediondo? O favorecimento da prostituição ou de outra forma de exploração sexual de criança ou adolescente ou vulnerável? Certo, gabarito letra A de amor. Você favorecer a prostituição, a exploração sexual de uma criança adolescente ou ainda de uma pessoa vulnerável horrível, não é horrível, né não? É crime hediondo, gente, é grave. É gravíssimo isso aqui, tá bom? Só você perceber que a maioria dos crimes hediondos é porque eles são gravíssimos. Tem um teor gravíssimo, né? É um negócio de um repúdio absurdo, tá bom? P. Constranger alguém mediante violência ou grave ameaça e com o intuito de obter para si ou para outra indevida vantagem econômica a fazer, tolerar que se faça ou deixar de fazer alguma coisa. Não, pessoal, isso aqui não é um crime dos delitos hediondos. Por quê, ó? Isso aqui é o crime de extorsão, extorsão lá do artigo 158 do CP. Quando é que esse crime aqui ele vai ser de ondo? É quando ele tiver a restrição de liberdade da vítima, qualificado pela restrição de liberdade da vítima, ou ainda pela lesão ou pela morte, tá certo? Então não vai rolar quando ele for aqui só o do caput não, tá certo? Para ser de ondo, tem que ser o crime do artigo 158, parágrafo 3 Ok? Para ser hediondo. Essa forma simples aqui não é. C. Lesão corporal leve quando cometida contra agente do sistema prisional leve, não, queridos, ó. Aqui é a lesão corporal dolosa, gravíssima ou seguida de morte, tá certo? Seguida de morte. Aí seria mais leve, não, tá? E D, homicídio simples praticado por qualquer cidadão. Não, quando é que um homicídio simples ele vai ser de ondo? Quando praticado em atividade típica de grupo de extermínio, ainda que por um só agente. Então, quando é que um homicídio simples vai ser? Quando praticado por atividade típica de grupo de extermínio. Tá bom? Ainda que por um só agente. Beleza? Show, vamos avançar. Quinta questão. Agora é lei de drogas, né? Bem tranquilo, lei de drogas. Quem adquirir, guardar, tiver em depósito, transportar ou trouxer consigo para consumo pessoal é a chave da questão. Drogas sem autorização ou em desacordo com determinação legal ou regulamentar será submetida às seguintes penas, exceto você sabe que o artigo 28 da lei de drogas que trata sobre o consumo pessoal ele foi despenalizado. Aí, professor, então não é mais crime não, né? Porque foi despenalizado? Não, Tô dizendo que ele foi despenalizado, não foi descriminalizado, tá certo? Na realidade, o que aconteceu foi uma descarcerização, porque não há pena privativa de liberdade, mas o STF disse que ele foi despenalizado, então a gente vai dizer que ele foi despenalizado porque foi o STF que falou, né? E nós não somos nada, o STF é o STF, tá certo? Então não há pena privativa de liberdade, vai ter outro tipo de pena privativa de liberdade, não vai, você tem que saber disso, tá bom? Então quem adquire a droga, por exemplo, para consumo pessoal, não vai ser submetido à pena de reclusão, detenção, prisão simples, tá bom? Então o que é que ele vai ser submetido? Ó, vamos lá. Quem adquire a droga para consumo pessoal vai ter ali, né? Com, de acordo com a determinação regulamentar, submetida à seguinte pena. Exceto o quê? Essa daqui. Detenção de seis meses a um ano, tá bom? O resto vai poder? Vai. Prestação de serviço à comunidade, advertência, medida educativa, tá bom? Mas detenção não tem. Do mesmo jeito que não tem reclusão, não tem detenção, não tem prisão simples, ok? Por quê? Porque não tem pena privativa de liberdade. Vamos trabalhar bem aqui o artigo 28. Já trouxe para você aqui bem direitinho. Ó. Artigo 28 da Lei de Drogas, vai tratar do consumo pessoal. Primeiro, quais são as penas que podem ser aplicadas a esse delito? Que ainda é crime, né? Ele só foi despenalizado. Vai poder aplicar advertência sobre os efeitos da droga, né? Meu filho, faço não, a droga não presta. Quem lhe oferece droga é uma droga, não é isso? Ó, prestação de serviço à comunidade, né? Vai vale ali, capinar ali um matozinho, pintar uma parede ou ainda medida educativa de comparecimento a programa ou curso educativo, vá aprender que a droga não presta, lá no curso, tá bom? Essas aqui são as únicas penas, as penas são essas. Agora se a pessoa não cumprir de maneira injustificada, aí o juiz ele pode aplicar ainda isso aqui, ó, que são medidas coercitivas, são penas não, são medidas coercitivas, é o nome que tá aqui. Quais são as penas? São essas. Aqui é subsidiário medida coercitiva. Se a pessoa não quiser fazer isso aqui de maneira Injustificada. tá bom? Quais são as medidas de caráter coercitivo então, ó? É a admonestação verbal, carãozinho, né? E ainda a multa, que só podem ser aplicadas sucessivamente. Primeiro é aplicar a se não resolveu, aplicar a multa. Eu não posso vir logo aplicando multa, não, tá certo? É um atrás do outro, é né? um depois do outro, tá certo? Beleza? Essas são as medidas coercitivas. Ó. O prazo, o prazo máximo de aplicação, professora, Dá advertência, presa de prazo precisa não, mas a prestação de serviço à comunidade, e a medida educativa de comparecimento a custo precisa de prazo. Qual é o prazo? Cinco meses se a pessoa for primária. A Primeira vez que eu tô aqui adquirindo a droga para consumo pessoal, já fui preso. Um azar desgraçado. E se a pessoa for reincidente? Dez meses. Reincidente em que, pessoa? Específico. Eu adquiri a droga para consumo pessoal hoje. A primeira vez fui preso. Fui preso, não. né? A polícia me pegou, me levou e não fiquei preso em flagrante porque não pode. Aí. Depois, na segunda vez, né? Eu já paguei aqui, já cumpri, levei uma advertência, por exemplo. Aí, na segunda vez que eu fui adquirir a droga para consumo pessoal, de novo, a polícia me pegou. Eu adquiri a droga para consumo pessoal, eu sou o é Reincidente, tá bom? Reincidente específico no artigo 28, tá certo? Então, aqui, reincidência específica. Até porque o STF decidiu que esse crime aqui ele não gera reincidência para outros fins. Então, pratiquei o artigo 28, vou praticar o artigo 33, que é o tráfico de drogas. Você é reincidente? Não, tá certo? Não gera reincidência para outros fins, só para fins de aplicação dessas mesmas penalidades aqui, do próprio artigo 28, ok? Outra informação, a prescrição em dois anos, tá bom? Porque prescreve, né? Nós só temos dois crimes imprescritíveis, que é o racismo e a ação de grupos armados, civis ou militares contra a ordem constitucional, tá bom? E a injúria racial, professora, tá dentro do racismo, tá certo? Pronto. Nós temos só três prazos, né, queridos? Dois, cinco, dez. Prescreve em dois anos, A aplicação máxima das penas para o primário é cinco meses, para o reincidente, dez meses, ok? informações importantes, né, que eu trouxe aqui para você, de novo, vamos lá, informações importantes, não gera reincidência, deixa eu trocar aqui essa canetinha, ó, não gera reincidência, que eu acabei de dizer para você, quem é a competência para julgar e processar esse crime aqui é do GCRIM, porque nós temos aqui um crime de ínfimo potencial ofensivo, não é nem menor, é ínfimo, porque não tem nem pena privativa de liberdade, não é isso? Nunca haverá pena pro ativo de liberdade Nunca, jamais Se eu cometer 15 vezes, professora 15 vezes você vai ser submetido a isso aqui Você não vai ser submetido a pena pro ativo de liberdade E não se aplica o princípio da insignificância Tranquilos? Resumex aqui pra você A aula todinha, professora Não, só um resumo, tá certo? Só um resumo A aula todinha você encontra por aqui No YouTube deve ter uma aula completa Show? Vamos avançar Analise as assertivas a seguir De acordo com o que estabelece a lei 11.343 Que ainda é a lei de drogas, né? Vamos lá Aquele que semeia, cultiva ou faz colheita sem autorização ou em desacordo com determinação legal ou regulamentar de plantas que constituem-se matéria-prima para a preparação da droga, incorre nas mesmas penas do indivíduo que fabrica ou comercializa, tá certo. O indivíduo que fabrica ou comercializa é o traficante. Artigo 33, isso aqui que ele está perguntando, vai estar tá onde? Lá nas condutas equiparadas. Artigo 33, parágrafo 1 tá bom? É a mesma pena, sim. Beleza? Então aqui tá correto. Artigo 33, parágrafo primeiro. Então, se essa primeira tá certa, eu posso tirar essa e eu posso tirar essa, né? Ficamos só com duas alternativas. Quem adquirir, guardar, tiver em depósito, transportar ou trouxer consigo para consumo pessoal, que nós acabamos de tratar, drogas sem autorização em desacordo com determinação legal ou regulamentar, será submetida às mesmas penas do indivíduo que fabrica ou comercializa droga. Não, pessoal. Por quê? Porque aqui vai ter pena, privativa de liberdade. Aqui não tem. Você já viu quais são as penas, tá certo? Então aqui está incorreto, essa 2 está incorreta. Não tem pena privativa de liberdade. Se essa 2 está incorreta, eu posso... Não, posso tirar nada, né? Ainda, vamos para a próxima. Conduzir embarcação ou aeronave após o consumo de drogas, expondo a dano potencial à incolumidade de outrem, constitui crime punível com pena de detenção e aplicação de multa, sem prejuízo da aplicação de outras sanções. Foda, né? Você tem que saber pena? Foda, mas a OCP na época cobrava, tá certo? Agora ela já deu uma mudada, mas... Na época ela cobrava. E aqui a gente ficou com o quê? Tá certas alternativas, tá bom, Só colocar aqui algumas informações adicionais pra você. Ó: é detenção de seis meses a três anos. O que é que vai acontecer também? A apreensão do veículo, a cassação da CNH. Ou a proibição. Minha letra é feia, vocês já sabem, né? Deixa pra lá, viu? Não comente isso, não. Proibição para obtê-la pelo mesmo prazo. Mesmo prazo de quê, professora? Da pena privativa de liberdade que foi aplicada, que é essa daqui. E ainda tem uma multa. Tá certo? Essas aqui são as medidas. Lembrar, ó, que é conduzir embarcação ou aeronave. Se for o um carro. Não é aqui, carro você responde lá pelo CTB, é embarcação, que é o barco ou a aeronave que voa, tá bom? Veículo, automotor, não. Beleza? É isso, Gabarito, letra A de amor, A de aprovado, vamos para a próxima. A assistência ao preso, a gente já entra na LEP, tá? LEP é o carro-chefe da polícia penal, em nome de Deus, viu? Vamos lá. A assistência ao preso e ao internado é dever do Estado objetivando prevenir o crime e orientar o retorno à convivência em sociedade. Nesse sentido, assinale a alternativa correta. Vamos ver qual é a correta? Oh. Quando o estabelecimento penal não tiver aparelhado para prover a assistência médica necessária, essa poderá ser prestada em outro local. Até aqui tá ok. Somente mediante autorização do juiz da vara de execuções penais responsável pelo estabelecimento. Aqui ele trata tratando a respeito das assistências. A partir do artigo 10 até o artigo 25, você vai encontrar as assistências, tá certo? Essa assistência aqui é assistência à saúde, né? Quando o estabelecimento penal ele não tiver ali, né, aparelhado para atender essa demanda do preso, ele vai poder fazer fora, em outro local? Vai, mediante autorização da direção do estabelecimento prisional. Não é do juiz, é da direção do estabelecimento prisional. Tá certo? Esse aqui é o erro da questão, ó. Direção. Direção, tá? Direção. B: a assistência educacional compreenderá a instrução escolar e a formação profissional do preso do internado. Sendo o ensino médio de primeiro grau facultativo, integrantes ao sistema escolar municipal, devem ser reduzida a pena do preso ou internado que optar pelo estudo. Vamos lá, analisar aqui o que é está que errado. Assistência educacional compreenderá a instrução escolar e formação profissional? Sim. Do preso ou do internado? Sim. Sendo o ensino médio de primeiro, o ensino de primeiro grau facultativo? Não. O ensino de primeiro grau ele é obrigatório. Você também vai achar isso aqui lá nas assistências. Integrantes ao sistema escolar municipal? Não. É ao sistema escolar da unidade federativa. Tá certo? Devem ser reduzida a pena do preso ou internado que optar pelo estudo? Certo. O que é isso aqui? Remissão. Daqui a pouco a gente trata. Eu trouxe aqui um artigo para você da remissão para a gente poder trabalhar, né? Quando o preso estuda, ele vai ter direito sim a uma certa remissão a diminuição da sua pena. Mas o resto aqui tá tudo errado, tá bom? Então aqui tá incorreto. C. Assistência ao egresso. Consiste na concessão, se necessário, de alojamento e alimentação em estabelecimento adequado pelo prazo de seis meses. Tá errado, tá, pessoal? Tu já pensou o Estado bancando seis meses? Pode, nesse prazo, ser prorrogado, no máximo, por duas vezes? Sendo comprovado por declaração do assistente social o empenho na obtenção de emprego. Vamos lá, quem é o egresso? O egresso é aquela pessoa que é recém-saída do sistema prisional ou que tá ali no período de prova, certo? Quando você sai do sistema prisional, necessariamente, você sai com a macro do sistema prisional em você. Não é fácil nem para a gente conseguir um emprego, mas gente para um ex-presidiário, né? Então o Estado ele vai dar uma certa assistência ao egresso. Nesse caso aqui, ó, dessa assistência de alojamento e alimentação, o prazo máximo vai ser dois meses, certo? Podendo ser prorrogado, professora? pode, por quanto tempo? Igual o período. Então não é duas vezes é uma vez por mais dois meses. Então é dois mais dois. Pode ser dois mais dois, tá certo? quando ele tiver empenhado na obtenção de emprego. E é ele que vai chegar lá? Não, é o assistente social realmente quem vai fazer essa comunicação pro juiz, é né? Quem vai dizer, olha, a pessoa tá aqui, tá tentando se esforçar, né? para conseguir emprego, não tá conseguindo, sai de manhã, chega de noite, mas ainda não deu certo, por favor, prorroga aí o prazo, tá certo? Mas é por dois meses, podendo ser prorrogado por mais dois meses, tá certo? Uma única vez. Tranquilo? Então aqui tá tudo errado. E D que é o nosso gabarito, né? Fora dos estabelecimentos penais, serão implementados núcleos especializados da Defensoria Pública para a prestação de assistência jurídica integral e gratuita aos réus sentenciados em liberdade, egressos e seus familiares. Quando? Quando eles não tiverem recursos financeiros para construir advogado. Certo. Assistência aqui jurídica, né? Que vai ser prestada àquela pessoa que não tem condições financeiras para construir um advogado particular. Beleza? Tranquilos. Trouxe aqui um resumozinho para a gente, ó. De assistência. Não é só isso que tem lá. Tá? Do artigo 10 ao 25. Mas eu achei por bem trazer só isso aqui, só pra gente dar um tapa aqui por cima da matéria. Ó, assistência material. Assistência material ao preso e ao internado vai construir no fornecimento de quê? Alimentação, vestuário, instalações higiênicas. Né? Então, assistência material vai dizer respeito a quê? Comida, lugar para ele dormir, roupa para ele vestir, tá certo? Assistência à saúde, como nós tratamos nesse instante, ó. É de caráter preventivo e curativo, antes e depois da pessoa ficar doente para prevenir e depois que ela ficar, né, que se não tiver prevenido. Compreenderá atendimento médico, farmacêutico e odontológico. Não é só médico, é médico, farmacêutico e odonto, tá? Quando o estabelecimento penal não tiver aparelhado para prover essa assistência, o que é que vai acontecer? Será prestado em outro local. Em outro local mediante o quê? o que eu disse para você, ó, autorização da direção do estabelecimento, tá? Terceira, assistência jurídica. É destinada aos presos e aos internados sem recurso, né? Porque se eu tenho dinheiro, o que é que eu vou fazer? Vou contratar meu próprio advogado. Vai ser até melhor para mim, não vai? Não? Vai. Então, pronto. Então, a Defensoria Pública ela vai atuar quando a pessoa não tem recurso financeiro. Assistência Educacional. Compreenderá a instrução escolar e formação profissional. O ensino de primeiro grau ele é obrigatório, integrando-se ao sistema escolar da unidade federativa, né? Do Estado, tá bom? Assistente Social. Tem por finalidade amparar o preso e o internado e preparados para o retorno à liberdade. É isso que a assistência social faz, remediar a situação, né? deixar todo mundo bem, acompanhar o preso para ele poder voltar para a rua, tá certo? E a assistência religiosa? Com liberdade de culto, será prestada aos presos internados ao internado, permitindo-lhes a participação. Organizar né, dos, nos serviços organizados no estabelecimento, bem como a posse de livros de instrução religiosa, tá bom? Permitindo a participação, ele não vai ser forçado. Ele participa se ele quiser, o nosso estado é laico. Tá certo? É isso. Aqui um bom resumo, aqui dá da respeito das assistências, tá? Que você precisa ler, que cobra a letra de lei mesmo. Vamos avançar. Próxima questão. Aliás, né, a questão da remissão que eu falei para você. Ó, como eu disse, a pessoa que estudou, que trabalha, ela pode remir o tempo da pena. Como é que isso vai acontecer? Vamos verificar. Artigo 126. O condenado que cumpre pena em regime fechado ou semiaberto poderá remir, diminuir... Por trabalho ou por estudo, parte do tempo da execução da pena. Como é que isso vai acontecer? Eu não trouxe tudo aqui para você, eu trouxe só por cima que eu acredito que seja importante a gente tratar agora, tá? A contagem de tempo referida nesse capo será feita na razão de quê? Um dia de pena a cada 12 horas de frequência escolar. 12 horas de frequência escolar, eu vou remir um dia de pena, tá certo? A atividade de ensino fundamental, médio, né? Essas horas de frequência escolar, elas podem dizer respeito a qualquer um desses institutos aqui, né? Atividade de ensino fundamental, médio, inclusive profissionalizante, ou superior, ou ainda de requalificação profissional, dividido no mínimo em três dias. Então, essas 12 horas, para eu remir um dia, vai ter que ser dividido pelo menos em três dias. 12 horas de estudo em três dias. Porque ninguém vai passar o dia todo dia estudando, né? 12 horas. Não é nem concurseiro, né? Só o concurseiro que deveria fazer isso, tá bom? Pois é. E nesse caso aqui não vai acontecer. É um dia de pena para cada 12 horas de frequência escolar, que pode se dar em todas essas possibilidades aqui, e que vai ser dividido no mínimo, não é no máximo, é no mínimo, em três dias, beleza? É isso. As atividades de estudo a que se refere o parágrafo primeiro desse artigo poderão ser de, é, desenvolvidas de forma presencial ou por metodologia de ensino à distância e deverão ser certificadas pelas autoridades educacionais dos cursos de frequentados, tá? Parágrafo 5o. tempo a em função das horas de estudo será acrescido de um terço, acrescentado de um terço. No caso de conclusão do ensino fundamental, é bom, né? Às vezes o preço chega lá sem nada, aí quando passa tanto tempo na cadeia, estuda, faz o que ele pode lá dentro e sai com o ensino dele fundamental completo, tá certo? Médio ou superior, durante o cumprimento da pena, desde que certificado pelo órgão competente. É só ele dizendo, ei, conclui o ensino médio, ó, concluir o ensino fundamental. Pode, pode não. Vai ser acrescido de um terço quando? quando ele concluir o ensino fundamental, médio ou superior e quando tiver certificação pelo órgão competente, beleza? Resumex aqui da remissão, tá bom? Vamos avançar. Questão de número 8, vamos lá. Ainda vai tratar aqui a maioria das coisas sobre a assistência, tá certo? Vamos lá então. Identifique abaixo as afirmativas verdadeiras e falsas sobre a execução penal. A execução penal tem por objetivo efetivar as disposições de sentença ou decisão criminal e proporcionar condições para a harmônica integração social do condenado. Ou, não, aliás, é do condenado e do internado, certo? É que tá lá no artigo 1 da lei. Isso aqui é o quê? Finalidade da execução penal, né? Para que, que a execução penal vai servir? Ó, ela vai servir, ela tem por objetivo efetivar as disposições de sentença, né? O que foi que o juiz disse que tinha sido afetado ali? Qual é o seu tempo de privação de liberdade? O que, que a gente vai poder fazer com você aqui dentro, né? Qual é o regime? Efetivar as disposições da sentença. E ainda, proporcionar condições para a harmônica integração social do condenado e do internado, né? Propiciar ali um bom período de passagem dele ali por dentro do sistema prisional para que ele possa voltar ressocializado para a vida em sociedade, beleza? Então aqui está verdadeiro. Se essa primeira está verdadeira, eu já posso incluir essas duas. Segunda, a assistência ao preso e ao internado é dever do Estado, objetivando prevenir o crime e orientar o retorno à convivência em sociedade, certo? Também. As assistências têm um duplo viés, né? A assistência ela é um direito do preso e ela é um dever do Estado. Para que você tenha um direito, o Estado tem que ter o dever de lhe prestar as assistências. E para que elas vão servir? Para isso, ó para objetivar prevenir o crime, para esse crime não voltar a ser praticado, né, já que já foi, e ainda orientar o retorno à convivência à sociedade. Beleza? Ressocialização, né? Se essa segunda está certa, eu posso tirar alguma coisa? Posso essa? Fica 50-50 aqui para gente. A assistência educacional compreenderá a instrução escolar e formação profissional do preso do internado. Certo, letra de lei, eu trouxe para você nesse instante. Trouxe uma questão que tratava sobre isso e ainda trouxe um resumo, não é isso? Então, pronto, a assistência educacional ela realmente compreende a instrução escolar... E a formação profissional do preso do internado, tá? Que tá verdadeiro. Posso tirar alguma coisa? Posso. Gabarito aqui já é letra A de amor, né? Porque aqui tá dizendo que tá falso. E tá verdadeiro. Vamos terminar. assistência social tem por finalidade amparar o preso. Por quê? Porque a assistência social é um anjo na vida do preso. É aquela pessoa que vai lá pelo cumprimento dos direitos do preso, tá? Então ela vai amparar o preso, o internado e prepará-los para o retorno à liberdade. Certíssimo também. Hein? Vê. E a próxima. A assistência religiosa com liberdade de culto será prestada aos presos e aos internados, obrigados a participar de atividades religiosas, obrigados, não, ele vai se ele quiser. Tá tendo um culto ali do pessoal evangélico, né, que às vezes o pessoal da igreja evangélica não vai frequentar, visitar, né, o estabelecimento prisional e faz um cultozinho. Muita gente, inclusive, aceita Jesus e tal, né, para ser da igreja. Pois é, eu sou obrigado aí, não, se eu quiser, tá certo? Ninguém vai me impor nada dentro do sistema prisional, não, nesse sentido aqui não, tá bom? Beleza? Então ele não vai ser obrigado a participar de atividades religiosas. Tá show? tá falso, gabarito letra A, vamos avançar para a nona questão. Vamos lá. A prática dentro do estabelecimento penal, de fato previsto como crime doloso, constitui falta grave. E quando ocasiona subversão da ordem ou disciplina interna, sujeito preso provisório ou condenado, sem prejuízo da sanção penal, ao chamado regime disciplinar diferenciado, né o famoso RDD. Nesse sentido, qual das características a seguir... Não é condizente com o referido regime disciplinar diferenciado. Essa questão aqui, meus lindos, ó, é da prova de 2017. E nós tivemos uma modificação trazida pelo pacote anticrime no ano de 2019, tá certo? A Lei 13964 de 2019. Aqui a gente vai responder com base no que acontecia antes, né? Mas teve uma modificação aqui meio que radical, a gente vai já tratar sobre ela. Vamos responder com base na, é, com base na legislação. Né, anterior, com base nas modificações que não foram feitas né, recentemente, com base no que tinha anteriormente, e aí depois a gente conversa a respeito da alteração, beleza? Vamos lá. O que é que não é condizente com o RDD? Duração máxima de 360 dias, sem prejuízo de repetição da sanção por nova falta grave na mesma espécie, até o limite de um sexto da pena aplicada. Aqui tá certo. A gente vai já verificar que esse realmente era o prazo máximo. Né? Mas não, professora, não mudou o prazo, tá bom? O prazo máximo mudou. B o preço terá direito à saída de cela por apenas uma hora diária para banho de sol? Errado. Esse aqui é o gabarito da nossa questão. Porque o preço tem direito a duas horas. Continua sendo duas horas, a gente vai verificar que continua sendo duas horas. A época ainda era duas horas, então aqui está errado. É duas horas de banho de sol, ok? C. Recolhimento em cela individual. Realmente vai ficar. Por quê? Porque ele está num regime disciplinar diferenciado, tá bom? E D. Visitas semanais de duas pessoas sem contar com as crianças com duração de duas horas. Certo, tá bom? A época era realmente isso aqui que acontecia. Vamos verificar agora o que foi que mudou, o que é que ainda tá, tá certo? Pra gente poder não se confundir com isso aqui, beleza? Vamos lá. Ó, o que é que acontecia antes, e vamos logo comparando, o professor, mas tá tão pequeno aqui, eu sei, tá meio pequeno, mas é porque tem mais disposições agora a respeito do RDD. Eu não ia trazer em duas, porque eu queria que ficasse um lado da outra para gente poder ir comparando, tá bom? Mas você vai entender, vamos lá. Ó, a prática de ato previsto como sim, aqui vai ser tudo a mesma coisa, né? Até aqui embaixo vai ser tudo a mesma coisa. O capt vai ser igual, vamos lá, duração. Máxima de 360 dias, sem prejuízo de repetição da sanção por nova falta grave, até o limite de um sexto da pena aplicada. E agora, qual é o prazo? Deixa eu mudar aqui a cor. Agora, qual é o prazo máximo? Duração máxima de até dois anos, aqui era 360 dias, aqui é dois anos, sem prejuízo da repetição da sanção por falta grave da mesma espécie. Note que ele também não trouxe esse limite aqui. Tá? Esse limite aqui de patamar de até um sexto não, não dá pena aplicada, não, tá bom? Então pronto. Aqui alterou, tá bom? Limite máximo agora do RDD, dois anos. Dois. Recolhimento em cela individual. Ainda tem, prova tem aqui, ó. Recolhimento em cela individual, ainda tem, tá? Três. Visitas semanais. Preste atenção, mudou também isso daqui. Visitas semanais, deixa eu mudar a cor para não ficar confundindo né a situação. Semanais de duas pessoas sem contar com as crianças com duração de duas horas. E agora, professora, como é que está a situação? Tá assim, ó. visitas quinzenais de duas pessoas, mesma coisa né, duas pessoas é mais o prazo, aqui era semanal e aqui vai ser quinzenal, a serem realizadas em instalações equipadas para impedir o contato físico e a passagem de objetos. Por pessoa da família ou, no caso de terceiros, autorizado judicialmente com duração de duas horas. Tá vendo que ficou mais rigoroso, né? Então, vamos novamente confirmar como é que tá agora. Ó, a visita, ela é quinzenal, o máximo é duas pessoas. A serem realizadas instalações que impeçam o contato físico, abraço não vai poder, infelizmente, tá bom? E a passagem de objetos... Por quem? Por pessoa da família ou no caso de um terceiro, é um amigo que quer visitar, tem que ser autorizado judicialmente. Com duração máxima de quê? De duas horas. Tá certo? Próximo. O preso terá direito à saída de cela por duas horas diárias para o banho de sol. Antes era assim. E agora, professora? Ainda é o mesmo tempo. O direito do preso: o preso tem direito à saída de cela por duas horas diárias para o banho de sol. Só que teve aqui um acréscimo de informação. Como é que vai funcionar? Em grupo de quatro presos, desde que não haja contato com o preso do mesmo grupo criminoso. É da facção XY. Tá certo? Não vai poder ter contato com o pessoal daquele grupo criminoso. Tá bom? Porque senão é bem que nada, né? O RDD, o regime disciplinar diferenciado, já é pra afastar a pessoa, né? Porque cometeu alguma coisa. Pronto. Direito à saída, né? Ainda é por duas horas diárias. Em grupo de quatro pessoas, desde que não haja contato com o preso do mesmo grupo criminoso. O que mais, né? Agora. Aí pronto, acabou aqui, ó. Agora é só aqui. Entrevistas sempre monitoradas, exceto aquelas com seu defensor, instalações equipadas para impedir o contato físico de passagem de objetos, salvo expressa autorização judicial em contrário. Seis, fiscalização do conteúdo de correspondência. Aí mandar uma caixinha, aí, que o pessoal vai primeiro ler, para ver se não tem nada de crime ali, não está mandando cometer tal crime, né? Participação em audiência judicial, preferencialmente, é obrigado, não, preferencialmente por videoconferência. Garantindo-se a participação do defensor no mesmo ambiente do preso, né? Lá na cadeia vai ter um lugarzinho para o defensor se reunir com o preso para poder fazer essa, essa audiência por videoconferência. E por que, que é preferencialmente por videoconferência? É oneroso, né, pessoal? Tá tirando preso? É perigoso tá tirando preso para a audiência? Tá certo? É isso. RDD agora é isso aqui. Você vai memorizar isso aqui do artigo 52, que é a nova redação. E a questão, professora, da redação antiga. A gente não trabalha mais com isso aqui, tá bom? Vamos trabalhar agora com essa. Vamos para a próxima questão. De acordo com a lei de execução penal, para fins de execução penal, considera-se egresso quem? Já disse para você, adiantei, ó. Quem é o egresso? É o liberado definitivo pelo prazo de um ano a contar da saída do estabelecimento. Saiu hoje, a partir de hoje vai contar um ano, você vai ser egresso. Recém-saiu do sistema prisional. Ou ainda aquela pessoa que está liberada condicionalmente durante o período de prova. Está obtendo ali, né? Ali o benefício de livramento condicional. Enquanto ele tiver livramento condicional, ele está no período de prova. Ele não pode cometer nada, porque senão, o é benefício Tá bom? E quem mais? O liberado condicional durante o período de prova, que é o período em que ele está usufruindo o livramento condicional, beleza? Esses dois aqui são o Egresso. O preso em regime aberto é Egresso? Não. O acusado que tiver a prisão ilegal relaxada até o julgamento é Egresso? Não, o Egresso é esses dois. Onde é que eu vou achar isso aqui, professor? Oh, lá no artigo 26 da LEP. Tá certo? Lembrando que as assistências, né, como eu disse para você, também se estendem ao egresso. Todas não, aquelas assistências que a gente tratou aqui já em uma questão. Tá bom? De fornecer instalação, né, alimentação para ele por até dois meses, para rogar por mais dois. Certo? Lembrar, tá bom? As assistências são do artigo 10 ao 25 e no 26 vai detalhar quem é o egresso para você. Show? Vamos avançar. Questão de número 11. Um agente penitenciário recebe um preso condenado por crime hediondo, cuja conduta deletiva enseja a reprovabilidade dos outros apenados colocando, assim, em risco a sua saúde, a sua integridade física, né, na verdade. Nesse sentido, segundo os ditames da Lei 7.210 de 84, ao classificá-lo, o agente penitenciário vai dever fazer o quê? Tratando aqui de classificação do preso, né? Preso X fica separado do preso Y, então fica separado do preso G, tá certo? Então, vamos lá. Quando a pessoa ela tem risco à sua integridade física porque ela praticou algo que é muito reprovável, inclusive pelos outros delitos, a gente vai colocar o preso em local onde se age somente a de que cometeram os mesmos crimes? Não, por quê? Porque, ó, cometeram crimes hediondos. Por quê? Porque às vezes a pessoa cometeu um crime que é hediondo, mas é tão grave, tão grave, tão grave, que os outros reprovam. Por exemplo, você pode praticar um crime de homicídio qualificado. Ok, é hediondo, não é? É hediondo. E o um outro preso que está chegando agora, ele praticou um crime hediondo de estuprar uma menor de idade, por exemplo, estupro de vulnerável. É muito reprovável isso aqui. Geralmente na cadeia não funciona muito bem as pessoas que cometem esse tipo de delito. Então, eu não vou preservar a integridade dele porque eu estou colocando ele junto com outro preso que cometeu o crime de hediondo, tá certo? Eu tenho é que separar ele, porque senão o pessoal vai pegar e o que não presta, tá bom? Ele já foi porque não que não presta, aí não vai o que não presta mais ainda, tá certo? Então não é isso que vai acontecer. Colocar o preso em dependência destinada a apenados ex-funcionários da administração da justiça criminal, o que é que tem a ver isso aqui, pelo amor de Deus? Tem nada a ver, é uma viagem grande. Colocar o preso em local próprio, segregado, separado, distanciado, afastado dos demais? Sim, eu vou colocar ele no lugar onde eu possa realmente preservar a integridade física dele, onde ele não tenha contato com outras pessoas, tá bom? E D, colocar o preso em local destinado aos apenados que cometeram crimes do mesmo potencial ofensivo? Não, não é isso que a lei diz, tá certo? Não é isso que a lei diz. A lei vai dizer, lá no artigo 84 isso aqui ó o preso que tivesse uma integridade física moral ou psicológica ameaçada pela convivência com os demais ficará segregado em local próprio então ele fica separado né que é para não acontecer alguma coisa e o estado tem que responder pelo que aconteceu com ele tá bom até porque o estado é a pessoa responsável né por preservar a integridade física do apenado né da pessoa que entrou no sistema prisional Ok tranquilos artigo 84 tá queridos vamos avançar 12 né questão de número 12 um grupo de presos, com o intuito de subverter, bagunçar, né? A ordem a disciplina do estabelecimento penal, incita os outros presos e se rebelam. Rebelião. Não vá pelo dinheiro, não. Viu pra polícia penal? Vá sabendo que o sistema é pesado. Vai acontecer isso aqui. Subversão da ordem. Vai acontecer rebelião. E você tem que estar tá lá pronto para em condições de... Presta atenção no que você está escolhendo para sua vida. Se você realmente tem vocação. Pronto. Dá desse adendo e vamos continuar. Nesse sentido, de acordo com o que estabelece a lei de execuções penais, qual medida sancionatória deve ser aplicada aos presos que incitam a rebelião? Eu cheguei numa cela, tem 15 presos dentro da cela, tá todo mundo se rebeliando fazendo mal putaria, eu vou aplicar uma sanção coletiva. A mesma sanção para todo mundo? Não, tá, pessoal, porque a gente preza pelo princípio da individualização da pena e também das sanções, tá certo? Então não vou poder aplicar uma sanção coletiva. Vou logo adiantando isso, daqui a pouco a gente lê o artigo, tá? Ó. Deverão ser aplicadas coletivamente as sanções previstas para o cometimento de falta grave? Não, porque é uma vedação expressa. Isso aqui é vedado. Vedado pela lei de execuções penais, essa aplicação de sanções coletivas, tá? B. Deverá ser aplicada a sanção de recolhimento em cela escura individual? Não. Não é assim que vai funcionar a priori. C. Deverão ser aplicadas coletivamente as sanções previstas em legislação local para o cometimento das faltas médias. De novo, ó, coletivamente também não, tá? E D. Deverão ser aplicadas individualmente as sanções previstas para o cometimento de falta grave, D de Delta, queridos, ó, oh, trouxe a disposição aqui a respeito da disciplina, né, a disciplina consiste em quê? Na colaboração com a ordem, o preso tem que colaborar com a ordem, na obediência das determinações das autoridades e seus agentes no desempenho do trabalho, então o preso ele tem que colaborar e obedecer o que está sendo imposto para ele dentro do sistema prisional, que ele não está em casa, né. Parágrafo único. Estão sujeitos à disciplina, o condenado à pena privativa de liberdade o restritivo de direitos e o preso provisório. Então, quem é que está sujeito? A pessoa que já foi condenada, à pena privativa de liberdade, restritiva de direitos e o preso provisório. 45. Não haverá falta nem sanção disciplinar sem expressa e anterior previsão legal regulamentar. Exatamente, né? O princípio da legalidade, né, queridos, aqui dentro da cadeia também, dentro do sistema prisional também. Parágrafo 1. As sanções não poderão colocar em perigo a integridade física e moral do condenado, certo, né? Até porque o Estado é a pessoa responsável por zelar por isso, como eu já falei. É vedado o emprego de cela escura, pode cela escura, pessoal, bem aqui, ó. É isso que vai acontecer? Não, tá certo? Não pode cela escura, há uma vedação a isso também. São vedadas sanções coletivas, não sei porque que eu tô trocando essa bicha aqui, Pera ainda. São vedadas sanções coletivas, tá? Não pode ter sanção coletiva. Individualização da penalidade, individualização da pena, tá certo? Cada um vai responder ali, né? Vai ser ali aplicada uma penalidade na medida da sua participação na rebelião, de acordo com, né? De acordo com as coisas lá, de acordo com as especificidades de cada caso. Show? 46. O condenado ou denunciado no início da execução da pena ou da prisão será certificado das normas disciplinares, né? Quando o preso entra, a pessoa diz: Ó, oh, você não pode isso, não pode isso, não pode isso. Pode isso, pode isso, pode isso. Não faça, porque senão vai acontecer tal coisa, tá? O poder disciplinar na execução da pena privativa de liberdade será exercido pela autoridade administrativa conforme as disposições regulamentares, ok? E 48. Na execução das penas restritivas de direitos, o poder disciplinar será exercido pela autoridade administrativa que tiver sujeito ou condenado. Ok também, tá bom? Então é isso, né? Tranquilidade. Agora a gente vai responder duas questõezinhas de abuso de autoridade, que eu acredito que vai cair, né, na sua prova, porque é, a lei, né, como um todo. Porque é uma, uma lei nova, né? É uma lei de bastante incidência em carreiras policiais, então eu acredito que vai cair e está ali estritamente ligada à né? atividade policial também, tá bom? Então vamos lá. Ó. Sobre a lei de abuso de autoridade, assinale a alternativa correta. A lei de abuso de autoridade, para fins de decretação da perda do cargo, mandato ou função, exige a reincidência específica em delito de abuso de autoridade, mas não se refere ao quanto de pena, certo? A perda do cargo, ó, perda do cargo, mandato ou função. É um efeito da condenação na, na lei de abuso de autoridade, certo? Para que haja aplicação desse efeito da condenação da perda no cargo, é necessário que haja a reincidência específica em crimes de abuso de autoridade e que a autoridade judiciária ela fundamente essa perda do cargo. Por que está acontecendo, tá certo? Então são requisitos, tem requisitos necessários, não são automáticos. É necessário que haja a reincidência específica e a fundamentação do juiz para que haja a perda desse cargo. Beleza? Show? Tranquilos? Então aqui está correto. Não se refere a um quanto de pena? Não, realmente não diz, ó. Lá na pena, na análise de autoridade só tem pena de detenção. Não diz assim, ó. A pessoa só vai perder o cargo se ela for reincidente específico no crime, por exemplo, que tem pena de 1 um a 4 anos, detenção de 1 um a 4 anos? Não, não vai dizer isso. Está é certo, independe do quanto de pena. Reincidência específica. Bem, a perda do cargo, mandato ou função é efeito automático da sentença condenatória, não dependendo de decretação expressa. Errado, é porque eu disse para você que tem requisito sim, nós acabamos de tratar sobre isso. Não é automático, tá? C. Com o efeito da condenação, a previsão de inabilitação para o cargo, mandato ou função pelo prazo de 5 a 10 anos. Muito tempo, né, queridos? Não vai ter aqui esse prazo não, tá certo? O efeito da condenação fora a perda do cargo vai ter realmente a inabilitação para o cargo, mandato ou função pelo período de 1 um a 5 anos. De 1 um a 5 anos, né, desde que cabível, você não vai poder exercer nenhum cargo, mandato ou função da administração pública, tá certo? 1 um a 5 anos, não é 5 a 10 anos. E D. Dentre as penas restritivas de direito, que são as PRDs, que substituem as PPLs, né? Encontra-se a suspensão do cargo função mandado pelo prazo de 3 a seis meses sem a perda dos vencimentos e a prestação de serviço à comunidade. Ó, as PRDs, realmente elas vão substituir as penas privativas de liberdade e elas têm menção lá na lei de abuso de autoridade. Qual é o prazo? É de 1 a 6 meses. 1 a seis meses, tá? Tá? E é com a perda dos vencimentos, ele vai perder os vencimentos. Você praticou um crime da lei de abuso de autoridade, você teria a aplicação de uma pena de detenção. O juiz ele vai substituir se preencher os requisitos por uma pena restritiva de direitos. Você vai ficar inabilitado, aliás, suspenso, né? Perdão, você vai ter ali a suspensão do seu cargo, mandato a função, tá certo? Como pena restritiva de direitos. Eu vou mandar você para casa por período de 1 a seis meses, digamos cinco meses, tá bom? Isso é uma penalidade. Eu preciso tirar alguma coisa de você. Eu vou tirar o quê? O dinheiro. É com a perda da remuneração. Por quê? Você precisa sentir de alguma forma que você está sendo penalizado. Eu não posso trocar a sua pena privativa de liberdade para você se deitar em casa. Não pode acontecer isso, tá certo? Então você vai ter ali a suspensão do seu cargo, mandato ou função de um a seis meses com a perda das remunerações. E também tem a previsão dessa daqui, que é a prestação de serviço à comunidade, bem tranquilo, que a gente trouxe lá do nosso Código Penal. Beleza? Show. Vamos avançar para a última questão? Ainda é de abuso de autoridade. De acordo com a 1389 de 2019, que define os crimes de abuso, os crimes se procedem mediante o quê, pessoal? Ó, a regra do nosso ordenamento jurídico qual é? Ação penal pública incondicionada. E na lei de abuso também, tá? Ação penal pública incondicionada. Beleza? Os crimes se procedem mediante ação penal pública incondicionada. Por quê? Porque o Estado é a pessoa mais preocupada em punir essa pessoa. O Estado é a pessoa mais preocupada em perseguir esse crime para poder, né, responsabilizar a pessoa que cometeu o delito de abuso de autoridade, que tá manchando a imagem do Estado, tá certo? Em que pese isso? Admite a ação penal privada subsidiária da pública, que é quando o Ministério Público fica inerte. Aí a pessoa que foi lesada vai poder ingressar no judiciário com a ação penal privada subsidiária da pública, que é um instituto que você estuda lá no Código de Processo Penal. Beleza? Isso, queridos. Era isso que a gente tinha para tratar aqui hoje, nesse momento, tá bom? Essa lei de abuso, como eu disse, eu trouxe de bônus, porque eu acredito que vai realmente cair, se fosse eu que tivesse estudando, já teria incluído nos meus estudos. Eu também acredito que vai cair Maria da Penha, então também já incluiria isso. E também iria um pouco pro viés ali da lei de preconceito de raça ou de cor, dos crimes de racismo, tá? Mas é o que eu faria, não tô mandando você fazer, tá certo? Trouxe aqui só como um adendo, tá bom? Respondemos as questões da sua prova, trouxe aqui alguns bisus. E a gente fica por aqui. Muito obrigada pela sua presença, pela sua participação. Espero que você tenha a paciência necessária para prosseguir nos seus estudos. E a gente está junto até a sua aprovação, beleza? Um beijo. Qualquer dúvida, eu estou à disposição. Pode falar com as meninas aqui, que elas repassam para mim, né? Lá na plataforma do Objetivo, nos canais de comunicação do Objetivo, ou ainda lá no meu Instagram, como eu disse para você, profaclismanials. Beleza? Um beijo. Espero que você tenha compreendido. Até a próxima. Tchau, tchau.